É muito difícil, mas é muito gostoso. Muita alegria, muita satisfação, muita fé no coração que a gente faz essa festa em São Sebastião. E 25 anos que essa raiz nasceu ali na Alameda Santana, no campinho, tem 25 anos que a gente levantou ela, essa raiz, e ela só pretende crescer, a raiz, não morrer a raiz, porque já fez muito mesmo milagre essa folia, porque a gente tem muita fé. Ela me curou numa doença que eu estava daqui, fui correndo para São José dos Campos, numa ambulância, fiquei no hospital, né? E eu não sabia o que fazer, né? Cheguei lá numa sala de médio, estava todo mundo me esperando eu chegar. Aí me fizeram tudo e eu na quinconda, né? Aí dali para frente, aí eu fui melhorando, aí eu fui fazer uma cirurgia no coração e aí apareceu os três reis na beira da minha cama, perguntando, cadê a bandeira? Está na minha casa. Cadê a caixa? Está na minha casa. Cadê os instrumentos, cavaquinho, violão e o pandeiro? Está na minha casa. E eu estava conversando, eles estavam conversando comigo. Aí apareceu um manto azul em cima do meu lençol na minha cama. Foi o manto de Nossa Senhora Aparecida. Aí meu filho estava assim, a minha mãe está sonhando. Ela está delirando, mas eu não estava sonhando. Eu estava conversando com os três reis e a Virgem Maria. E então, esse é um milagre que eu tenho para falar. Eu tenho muita fé. Quando fala de parar, que fica muito difícil, me dói muito o meu coração, mas se Deus quiser, até quando eu estiver viva, eu vou levar à frente, porque foi uma benção, foi uma cura. Estou com 83 anos. 83 anos, né? Desde a idade de 6 anos, eu já acompanhava, vinha cantoria de reis na nossa casa, né? Eu era moleque, assim, pequenininho. Eu estava trabalhando na roça lá em cima, né? Nós tínhamos fazenda, né? Fazenda de roça no interior, né? Aí, a hora que nós escutava a batida da caixa de reis, aí nós, meu pai, que é minha mãe, né? Deixava a ferramenta tudo lá em cima. Na roça. Na roça. E nós descia para o morro abaixo, assim, tá, né? Para receber essa cantoria de reis, né? Por isso que eu digo, está fazendo o quê? 73 anos atrás que eu reconheço as cantorias de reis, né? Por isso que eu não estou nessa idade aqui. Né? Eu não quero, estou acompanhando ela até hoje, vim de cidade do interior, vim para São Sebastião. Aqui em São Sebastião nós já montamos ela aqui, né? Vai fazer 23 anos, né? Sim. E eu peço que não quero terminar essa cantoria quando eu estiver viva, né? Aí aqueles que for nascendo, foi para ir acompanhando, né? Não deixar parar, né? Não é mesmo? Isso é uma tradição muito boa, muito bonita. Não é só quando eu nasci, que havia essa cantoria, já havia muito tempo atrás, né? Essa cantoria de reis aí, né? Porque é muito bonito, né? Já se a gente corta, trabalha, a gente pede o auxílio, mas no auxílio que a gente pede, aquela oferta, não é pra gente. É pra gente fazer a festa pro povo, né? Eu entrei, eu não participava como eles. Participar já desde a idade que está falando. Eu entrei depois, porque eles viajavam muito, faziam essas viagens para a folia, e nessas viagens acontecia muito acidente. Minha mãe, quando era viva, ela ficava preocupada que esse daqui, quando viajou uma vez, ele caiu numa ponte, num buraco, no escuro, se quebrou todo, entendeu? E aí, minha mãe, quando estava viva, ficava preocupada.
E quando ela morreu, que estava a morrer, ela falou: "Ai, meu Deus, eu fico preocupada com esses filhos que saem para esse mundo de Deus." Aí eu peguei e falei assim: "Mãe, fica sossegada, que daqui para frente eu vou entrar junto. Vou entrar junto para tomar conta do intestino. Para participar com eles e ficar mais assim, né? Junto para tomar conta, assim, da pessoa já de entidade." Aí eu entrei, sem saber, sabe, tudo, mas entrei. Botei o pé e senti que ali eu tinha que ficar. Aqui eu tinha que ficar, na folia. E também já recebi muitas graças, muita fé. Ele é, os três, é demais. Isso que eu tenho para dizer. E ajudo, faço o que eu puder fazer e estamos aqui. Eu, como filha da fundadora e da bandeira, acabo ficando mais na retaguarda, né? Fico ali de stand-by, dou um apoio, dou uma força, né? E só incentivo, porque é uma fé que eles têm, é uma tradição que eles querem levar adiante, né? Então, só o que eu faço é incentivar, né? Eu cresci com ela falando isso, com as histórias que ela conta lá de trás, de papai, de mamãe, de vovô, de vovó, né? Então a gente cresceu naquele ambiente. O meu filho mais velho até já foi palhaço, agora ele aprendeu o cacheiro, ele fazia caixa, mas cavaquinho, mas aí o tempo, né, pros mais jovens, eles vão se dispersando, né? E aí vão perdendo essa essência, porque não cresce, não nasceu lá daquela raiz, né? Então os nossos jovens vão se perdendo, né? Eles vão perdendo o gosto por aqui. Tem outros sobrinhos também que foram crescendo, foram pulando de mascarado, né? Mas também tudo se perdeu. É muito difícil a gente colocar esses jovens, né, mostrar a cultura para eles e fazer com que eles levem adiante, né? Mas a fé remove as montanhas, né? E temos esperança que um legado aí a gente vai deixar para os que estão vindo aí, né, para a nova geração. Quando nasceu a bandeira aqui em São Sebastião, que a dona Ana trouxe, né, do interior, as primeiras eu já comecei acompanhando sem conhecer. E ali fiquei tentando ajudar, tentando fazer parte, porque eu sempre gostei de toda a cultura, do esporte, enfim. Mexer com o povão eu gosto, é a minha área. E aí eu fui aos poucos aprendendo a conhecer e acabando que eu entrei e hoje eu gosto, eu faço parte do grupo da Folia de Reis do Pontal da Cruz e eu vejo que é uma religião, é uma coisa bonita, uma coisa difícil da gente levar, porque por causa das dificuldades que tem, mas estamos aí. E eu já vi também algumas milagres, como a dona Ana contou, que eu vi a cura dela. E a gente sabe que é coisa de Deus, né? A Folia de Reis faz parte de uma... é uma religião e envolve muita gente. Quem acredita, quem tem fé, sempre vê alguma coisa boa, algum milagre. E como eles falaram, tomara que não morra, né? Porque é cultura, faz parte da história de São Sebastião hoje. E com fé em Deus, vamos ver o que dá aí, vamos pra frente, pedir a Deus para acabar essa pandemia, né? Para voltar aí ao normal e com fé em Deus tocar para frente aí. A bandeira, nós sai caminhando, pedindo auxílio, mas sem ela, nós não entramos nas casas. Ela é a primeira a entrar, com o Divino Espírito Santo aqui. Depois que entra, aí o folião entra atrás. Entra a caixa, os violeiros, os pandeiros, os instrumentos. E aí a gente canta e salva. E tem três fitas. As três fitas. Essa aqui, essa fita aqui verde e amarela,
é do Divino Espírito Santo. A fita de nobreza, essa aqui. É a fita de nobreza que o mestre fica com ela atravessada assim e ela fica nos pés do menino Jesus no presépio. E azul é a cor do céu, a cor do manto de Nossa Senhora. E a verde é a esperança que nós trazemos da bandeira.